E como vocês já devem saber, a seleção brasileira, sim, foi hexacampeã de futsal. Simplesmente o povo brasileiro tá à espera há anos que seja a seleção de futebol. Então, o Neto já desabafou sobre isso, trouxe treta pesada na internet, porque todo mundo só reclama que o Brasil de futebol é que tá a investir errado. E eu quero saber principalmente a tua opinião nos comentários. Espero que goste desse vídeo, se inscreve no canal para chegar a 50 mil inscritos e bora lá ver essa treta, mano. Que por sinal, parabéns ao hexacampeonato de futsal, ao William goleiro, ao Rafa de São Bernardo, a esse torneio incrível, esse campeonato mundial que foi contra a Argentina. Parabéns aí. A verdade, eu não assisti pela TV Cazé, eu assisti pelo Sport TV com o Dandan e com o Marcelo, que é um dos maiores comentaristas de futsal do mundo. Respeito demais a Cazé também, que é maravilhosa, do Casimiro, mas eu assisti pelo Sport TV, né? A verdade, gol do Serrão, aí Ferrão, né? E aí, uma coisa impressionante, como o futsal também voltando, pode ser para Olimpíadas a partir do ano que vem, né? A partir do ano que vem, não, a partir da próxima Olimpíada, que vai ser nos Estados Unidos, 2028. Tudo vai ser nos Estados Unidos. E o William, que foi um goleiraço. Se não fosse o William, eu não sei se ganharia da Argentina, mas foi um jogo incrível. Parabéns ao Márcio de Castro, parabéns a todos vocês da TV Cazé e também o Dandan. O Dandan é um narrador excepcional e uma dupla incrível, ele e o Marcelo, que o comentarista, que há 20 anos é o comentarista do futsal e que jogou muito bem futebol de salão e é um comentarista da Sport TV. A verdade, isso é muito importante, esse hexacampeonato, que para mim é o maior jogador da história de futsal. Para você, quem foi? E agora? É que eu entendo muito de futsal. Para mim foi o Manuel Tobias. Manuel Tobias. Ninguém foi melhor que ele. O Falcão é aquilo, Falcão, pá, mas... E o Manuel Jackson Tobias também, né? O Jackson, o Fininho, Schumacher, Davis, gente boa. O Davis do Corinthians. Vocês não têm ideia que o futebol de salão trouxe de importância para o futebol de campo. E aí tá o primeiro gol, que a bola desvia ainda. Se a bola não desvia... Ó, o William, o que o William fez? Ele fez 16 defesas. Melhor goleiro do mundo, parabéns ao William. Ó, tenta convidar o William para vir aqui no programa essa semana, Cascão. Ou essa semana, semana que vem, vamos fazer um especial de futsal aqui com o William, esse goleiraço que é o William, o maior goleiro do mundo hoje. O que quer cobrar é um futebol decente. Essa seleção vai para a final da próxima Copa do Mundo. Eu garanto, dessa seleção fajuta que você viu hoje, dessa seleção horrorosa que você viu hoje, esse treinador, cheio de atitude, foi na coletiva e falou: essa seleção vai para a final da próxima Copa do Mundo. Eu garanto, vocês podem me cobrar. Ô Dorival, pelo amor de Deus, ninguém quer te cobrar final de Copa do Mundo, porque o Brasil não chega numa final desde 2002. O que a gente quer cobrar é um futebol decente. Coisa que a sua seleção não apresenta desde que você chegou. Essa é a verdade. A seleção brasileira não apresenta um bom futebol desde que você chegou. Então, em vez de se preocupar em garantir uma final de Copa, que você nem sabe se você vai estar nessa Copa, porque pelo trabalho ruim que vem sendo feito, é impossível bancar que você vai estar na Copa do Mundo, se preocupe em jogar futebol. Pelo amor de Deus, se preocupe em me devolver um pouquinho do prazer de ver jogo da seleção brasileira. Porque é um jogo pior do que o outro. É uma bosta atrás da outra. Que seleção é essa? Aí tem a expressão, pessoal, cavalo paraguaio. Cavalo paraguaio, o que que é? Aquele cavalo que galopa, galopa, mas que não chega a lugar nenhum. Até o cavalo paraguaio, o Paraguai, que é um jegue paraguaio, né, nessas eliminatórias, só tinha feito um gol nas eliminatórias. Um gol! Foi contra a Bolívia, o único gol da seleção paraguaia. Aí vem o jeguezinho paraguaio e faz gol em quem? No Brasil. E vence quem? O Brasil. E é uma campanha patética e vexaminosa dessa seleção brasileira. É reflexo da bagunça que é a CBF, que não consegue ter um treinador, construir um trabalho, mas é reflexo também dos jogadores, é reflexo também do treinador. Então, que o Dorival pare de falar de Copa do Mundo,
que o brasileiro já está cansado de vexame em Copas do Mundo e começa a falar de futebol. Porque aí colocou o Endrick, nada mudou. Aí começa a fazer substituições, nada muda. Um primeiro tempo assustador do Brasil sendo pressionado. Gente, vamos falar a verdade aqui sem menosprezar ninguém. O Paraguai tem como atacante o Pita, que é do Cuiabá, e que não é um grande destaque do futebol brasileiro. O Paraguai tem o Bobadilha, que cresceu agora no São Paulo, mas que também está longe de ser um dos destaques do futebol brasileiro. E, cara, o Brasil tem o Vinícius Júnior, o Brasil tem o Rodrigo, o Brasil tem o Endrick, o Brasil tem o Estevão, o Brasil tem o Paquetá, que não está jogando nada há muito tempo também. Eu acho que é pouco falado também o quanto o Paquetá tá jogando mal. Claro, óbvio que o treinador tem culpa, mas nem jogada individual. Muito você vê na seleção brasileira, você não vê os caras acertando jogadas individuais, você não vê os caras criando alguma coisa, porque muitas vezes a gente dizia, quantas vezes a gente já falou, ah, esse é um jogador que num lampejo ele decide o jogo. Não tem um jogador que tenha um lampejo nessa seleção brasileira, que desperte esse otimismo. Ah, num lampejo, esse cara vai decidir o jogo. É, o que eu costumo dizer, e aí eu vou reforçar o que o Mauro falou, ah, não tenho tempo. É sempre essa desculpa quando se fala do treinador da seleção brasileira. Nenhum treinador tem tempo em seleção, gente. Nenhum. Ou vocês acham que tem algum treinador que treina a seleção no dia a dia? Não. A seleção da França também não tem dia a dia. A seleção da Argentina não tem. A da Colômbia, que está jogando bem, não tem, que ganhou hoje da Argentina. A da Espanha não tem. Então, chega sempre dessa desculpa. E o treinador que chega na seleção brasileira, ele já sabe que ele não vai ter tanto tempo para trabalhar. Então, que ele desenvolva um método onde ele encontre uma forma de fazer o Brasil jogar futebol, Flávio Prado. Porque é surreal o que a gente está vivendo. É você já ligar a televisão. Eu abri o programa hoje, o Bate Pronto, pré-jogo, já falando para o torcedor brasileiro o que ia acontecer. Que eu ia ficar com vontade de dormir, que eu ia ficar com saudade de agarrar minha mulher, eu ia ficar com vontade de ver filme, eu ia ficar com vontade de jantar, eu ia ficar com vontade de qualquer coisa durante o jogo da seleção brasileira, menos de ver o jogo. E eu ainda falei, tomara que eu esteja enganado. Mas não, eu não estava enganado. Foi mais um jogo chato de se ver. Foi mais um jogo sem emoção nenhuma para o torcedor brasileiro. Foi mais um jogo sem talento individual, sem conjunto, sem jogo coletivo, com um treinador perdido porque o time estava uma bagunça. E aí, Flávio, é o que eu digo. No momento onde o futebol brasileiro é o mais rico da América do Sul, onde o Brasil ganhou as 5 últimas Libertadores, a seleção brasileira está virando um vexame na América do Sul. A seleção brasileira, como disse o Mauro, está atrás do Equador. A seleção brasileira tem o risco de não ir para a Copa do Mundo. E eu vou ser bem claro. Se continuar com esse futebol de bosta que tem, não merece ir para a Copa do Mundo. Que se dane que é o Brasil, que é a única seleção que nunca ficou fora de uma Copa, que tem alguns talentos do futebol mundial. Mas é um Brasil que tem talento, mas que joga pior que a Colômbia, que joga pior que o Uruguai, que joga pior que a Argentina e que briga.